Tá bom? Eu acho que é o Maurinho igualzinho ele, velho. Como é que é? Ele não encosta ninguém passar, não. Deixa não, é foda. Quebra tudo, né? É foda. Falou, colega. É o Ratinho. É o Chiquinho. Não dá pra andar de carro, não. Hein? O modo já tá na dificuldade. Nossa senhora. O carro que eu tô no final de semana, o carro comigo. Obrigado. O fome. Hein? Uma moto aqui, ó. Alta, né? Senão que demora um ano pra abrir. Demora, nossa! E o cara foi embora lá, hein? Parou lá? Fala pessoal, a polícia está aqui, a ambulância, onde o nosso amigo, filho do irmão do Andrelino, sobrinho do Andrelino com certa televisão, ele sofreu um acidente aqui, o filho do Vicente, bateu de moto, vocês vão estar vendo aí na gravação, no momento, na hora que teve o acidente. Aí tô seguindo, agora a gente deu uma paradinha ali. Esse movimento aqui, pessoal, porque eu acho que hoje vai vir um cantor aqui. E com isso, eu acho que é aniversário da cidade. E com isso, tá tendo esse trânsito assim, mas só até aqui na frente aqui, ó. Deve ser, acho que é hoje que o cantor vai vir aqui. Naquela parte lá, tá vendo? Festival aniversário. Então, conforme vocês vão estar vendo no vídeo aí, o sinal abriu e o rapaz, o outro rapaz abriu também pelo amarelo, passou no amarelo e bateu de frente no filho do Vicente. Chegar até em casa logo, daqui a pouco tem uma formatura. Preciso de comprar uma lâmpada, mas nem vou comprar agora não, porque senão vai me atrasar.
dois palitos, mas dá para chegar até em casa. A câmera ficou muito tempo ligada e acaba com a bateria. Passar, andar com mais bateria, né? Fica melhor. Aí amarelo, eu paro aí. Aí o rapaz viu amarelo e passou direto e pegou o rapaz. O pessoal trabalhando aí, medindo a rua aí, ó. Não sei se vocês vão fazer alguma coisa ali. Aqui é 40, pessoal. Tá mais, ó. Vamos ver se vai, vamos ver. Aqui é 40 aqui, ó. Se passar mais... Mais de 40, o bilhetinho vai estar chegando. Então, pessoal, a gente que anda, que é motovlog aí, que faz uns vídeos aí, de vez em quando a gente não quer não, mas de vez em quando pega alguma coisa indesejável, negócio dentro do rapaz.
Só, eu quero agradecer a vocês que me acompanhou até aqui, me fala aí sobre o acidente. Muito obrigado a todos. Deus abençoe cada um de vocês e muito obrigado por assistir meu canal. Muito obrigado, Deus abençoe sempre a vida de cada um de vocês. Eu vou ficando por aqui, abraço a todos, fiquem com Deus. Com essa imagem bonita aqui da paróquia de Santo Antônio, eu vou ficando por aqui. Abraço e até o próximo vídeo de volta, onde eu vou estar indo fotografar uma formatura lá na UniUB e vou estar filmando também. Um abraço, fico com Deus, valeu, tamo junto, fui!